Voltamos aos dias atuais. Rika Fane finalmente chega à cidade de Meridian, decidida a recomeçar sua vida longe do controle de Trevor e das lembranças sufocantes de Thunder Bay. A primeira parada é o luxuoso Delcourt, o edifício onde pretende viver seu novo começo. O gerente, porém, lhe dá uma notícia inesperada. O apartamento simples que ela alugou foi entregue a outra pessoa. Mas o erro vem acompanhado de uma solução impressionante. Ela foi transferida para uma cobertura enorme no 21º andar, totalmente mobiliada, pelo mesmo valor. É um presente generoso demais para ser acidente, e Rika imediatamente reconhece a influência das mães de Thunder Bay, sempre prontas para ajudar e controlar. No andar acima, no 22º, há apenas uma cobertura e um único morador. Um nome não dito, mas muito significativo para ela. Na mesma noite, Rika acorda com um som estranho. Um impacto lento e pesado vindo da parede ao lado. Um ritmo abafado, constante, como algo sendo golpeado ou arrastado. O prédio é silencioso demais para aquele tipo de barulho. Armada com uma faca da cozinha, ela se aproxima da parede e sente a vibração do som aumentando. A inquietação se transforma em alerta total quando decide abrir a porta da escada de emergência. No mesmo instante, um grito ecoa pelo corredor. Um grito de puro medo, cortando o silêncio luxuoso do Delcourt. Rika tenta voltar ao apartamento, mas a porta se trancou sozinha. Sem opção, ela desce correndo as escadas enquanto passos pesados surgem atrás dela, como se alguém estivesse seguindo. O pânico a impulsiona até o saguão. Quando empurra a porta e sai, colide diretamente com um homem alto, sólido como uma muralha. É Michael Christ. Impecável em um terno preto, acompanhado por uma mulher elegante, ele assume o controle da situação com a mesma intensidade que domina qualquer ambiente. A presença dele é sufocante, inevitável. E agora é claro, ele é o morador silencioso do 22º andar. O ele sobre quem ninguém ousou comentar. Ele acompanha Rika de volta ao apartamento, inspeciona cada cômodo com frieza calculada e observa os detalhes como se estivesse lendo a mente dela. A tensão cresce no elevador, no corredor, em cada passo. Antes de ir embora, Michael deixa escapar um detalhe que derruba Rika internamente. Ele lembra do apelido que ela não ouvia há anos. Um eco direto da noite do diabo. Um aceno ao passado que liga tudo outra vez. Não é apenas coincidência. Michael está acima dela, em todos os sentidos. Ele observa. Ele conhece seu passado. E essa nova proximidade reacende a tensão perigosa que sempre existiu entre os dois. O que realmente aconteceu naquela noite do diabo? E o que Michael pretende agora que Rika está novamente sob seu alcance? Para descobrir a continuação completa deste capítulo, ouça o audiobook que está no comentário fixado. E claro, deixa o like e se inscreve para acompanhar os próximos.